dia! Bom dia! Ih, coisa linda, hein? Onde vai parar esse café, hein, galera? Onde vai parar, hein, Ale? No Maracanã? O ciclo vai ficar pequeno, pô. O ciclo vai ficar pequeno. Uma galinha que bota ovos de ouro. Uma galinha que bota ovos de ouro, repete comigo. É. Quem atende. O mesmo cliente que eu atendo. Mas não é meu concorrente. Essa é uma galinha que bota ovos de ouro. Tudo bem? Então tem um exercício de networking rápido pra gente já passar pro Theo. Você vai responder aqui, escolhe uma dessas que você mais gostou e você vai ajudar o teu parceiro do lado a saber quem são suas galinhas que botam ovos de ouro. Bora lá! Ele é empreendedor, investidor anjo, cofundador da Posta Invest e um dos mais experientes investidores de capital de risco em startups do país. Hoje, aos 25 anos, além de atuar como CEO da SME Educação, é investidor anjo em mais de 20 startups e lidera o pool de investimentos Brasil Smart. Chamo à frente o jovem Theo Braga. Uma salva de palmas. Bom dia. Eu sou o Theo Braga, eu tenho 25 anos, eu sou um jovem, como vocês podem ver. Mas, diferente do que muita gente acha, lógico que uma introdução dessa ajuda, né, Igor? Mas eu tive a oportunidade de nascer um berço de ouro, mas eu não tive acesso ao ouro cedo. Então, desde muito cedo, assim como a grande parte de vocês, eu tive que batalhar, ir atrás e conquistar tudo que é meu por mérito próprio, por esforço próprio. Então, já quebrando um pouco daquela visão ali do playboy e do herdeiro, eu vou mostrar para vocês que existe uma grande diferença, hein, entre playboy e herdeiro. E, pessoal, toda empresa, ela é vendida, ela é herdada ou ela é quebrada. Se o filho de vocês não assumir ela, ou ela é vendida ou ela é quebrada. Não tem caminho. E quando a gente consegue entender isso, é quando a gente consegue quebrar um pouco do preconceito que a gente acha que a empresa é perene. E é quando a gente consegue pensar muito no nosso legado. E a grande maioria das empresas que são quebradas, elas são quebradas por quê? Falta de trazer camadas de serviço para o negócio, falta de trazer e olhar o mercado como um todo, achar que o negócio vai ser aquilo para sempre.